Fala aí, galera. Hoje eu trouxe um aplicativo de desenvolvedor aqui no Brawl Stars. E galera, eu tô só fazendo aqui a farra. Eu só tô abrindo as mega caixas aqui. Ó. Olha o que dá pra fazer, gente. Dá pra comprar gema. Ah, não. Pensei que era de graça. E sempre aparece 6. Eu quero ver como que eu ganho os poderes. Eu vou colocar tudo no nível máximo. Opa. O que acontece com a caixa? Ah, é verdade. Essa caixa Brawl sai do jogo. Galera, depois eu vou jogar aqui pra vocês verem. Tá muito legal. Vamos ver. Deixa eu ver. Vamos ver se tem as skins já pra mim aqui. Tem o Corvo Lobo Dourado. Corvo Lobo. Vamos deixar tudo no nível máximo, gente. Tudinho no nível máximo. O que acontece se eu comprar uma caixa Brawl? Quer dizer, uma caixa Brawl. Ah, veio tanto de gente. E se eu gastar aqui com ouro? Olha que legal, gente. E eu tô aqui abrindo a caixa com quem? Fala aí, Valen. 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 Fala alguma coisa aqui pro vídeo, Valen. Aqui pro vídeo de desenvolvedor. Fala alguma coisa, Valen. Mas eu não sei o que falar. Gente, já veio. Já veio com os Brawler, tá? Então não vem bravo comigo, não. Oi, gente. Eu sou Valentina. Eu sou Valentina. E eu moro lá em... lá em Juti. Aí eu quero mostrar pra todos vocês que eu sou a melhor em matemática. Beijo, galera! Oxi, que nada a ver o que você falou, viu? Nossa, gente, tá muito legal abrindo essas caixas aqui. Velho, eu nem tô acreditando. Eu queria abrir uma caixa. Ah, você quer abrir? Quero. Gente, agora a Valentina que vai abrir. Clica aqui, ó. Aqui, Valen. Tá bom. Isso, agora clica aí nos 80. Agora fica, clica. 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 Assim, ó. Não, faz isso não. Aqui. Vou continuar abrindo. Calma aí. Tem que abrir rapidão pra galera. Gente, quando deixar tudo full, conseguindo só os poderes estrela. Gente, agora eu tô upando aqui, tá? Mas só que eu não tô conseguindo deixar eles todos no nível máximo. Ó, vai dar pra colocar Piper pra conseguir o Star Power. E o lendário lá embaixo. Eu vou tentar conseguir todas as Star Power, tá, gente? Aqui, ó. Ó, dá pra deixar o Rico também. Pouco.
Isso, tá acabando já. Aqui tem tudo, ó. Só voltando. Agora eu só deixo eles poder estrela. Só falta deixar eles poder estrela. Né, Valen? A Valen falou aqui. Ó, tem o Dynamite de nada. Vou upar tudo aqui pra depois só upar um pouquinho. Eu acho que tem todas as skins. Deixa eu ver se tem a do Car Corredor. Aliás, que lançou hoje. Tem, ó. Lançou hoje. Vou vir aqui. Ó, o coach. Nós estamos assistindo YouTube na TV. Eu e a Valen. A Valen só tá assistindo aqui os negócios. Continua abrindo as mega caixas. Opa! Nossa, apareceu 7 itens. Oi, Vale. Você quer outro vídeo? Vai aparecer aí na TV. Nossa, gente, eu quero ganhar Star Power. Vai. Vem. Torce pra vir Star Power, né, Valen? Ia chamar Valen de Shelly, ó as ideias. Aqui, ó. Gente, eu achei estranho. Sim, ela tá assistindo TV aqui. Pronto, comprei bastante moeda. Acho que já dá pra deixar full alguns. Eu quero poder estrela, quero poder estrela. Nossa, eu tô avisado. Será que tem como ver a chance? Nossa, tem como mesmo. Opa! Magno especial. É, se inscreve no canal. E deixa um like. Opa, mais um! Eu quero do Leon The Flash. Opa, mais um! Tá pego, só tô ganhando um Star Power. Mas eu não ganhava, gente. Parece que o jogo virou, viu? Será que tem mais Star Power pra conseguir, Vale? Não sei. Vamos ver. Estamos só upando aqui os brancos. Vamos ver qual. Por favor, dá um like. É, o like ajuda muito o canal, né? É. Ó, gente, tem umas Star Power que eles inventaram aqui no jogo. E tem uma que eu achei muito engraçada, gente. E que eu vou já mostrar. A Star Power que eu achei engraçado. Olha o nome dessa Star Power. Sagaz. Sagaz. Olha o Eugênio. Vamos deixar aqui. Quase deixam tudo no nível máximo. Só pra depois conseguir as Star Power. Vamos ver tudo isso que falta agora. Ah não, tem o Spike ainda pra upar. Isso, agora só sobre. Falta só um pouquinho. Calma aí, vamos ver se a gente consegue. Power, né, Shelly? Quer dizer, Shelly não, né, Valen? É, Shelly não. É muito chato. É, vão conseguir Star Power. É. É melhor, né? Que bom. A Valen nem joga o Brawl Stars e já sabe o que é Star Power. Não. Também ela tá assistindo coisa de Brawl Stars aqui no TV que eu tô colocando, né, Valen? Opa! Mais um. Mais uma Star Power. Eu queria conseguir. Vamos ver se a gente consegue mais uma. Aí é minha vez? Tem vez não, rapaz.
Gente, agora a gente vai conseguir muita Star Power, né? Eu tô chamando a Valen de Shelly, velho. Calma aí. Upa ela. Gente, quem tá gostando do aplicativo aqui do desenvolvedor, eu vou ver se eu consigo deixar aqui na descrição. Falta só um pouquinho. Ó, a Star Power. Só vem, vai. Opa, tem tudo aqui. Vai. Opa, vamos ver. Você quentou. Vamos ver. Nessa daqui só falta a Puff ficar full. Só falta a Puff. Vamos ver se a gente consegue ela aqui. Isso, vamos abrir mais um pouquinho aqui. Que é isso? É o carrinho. Aqui, ó. Vamos deixar ela. Gente, eu não sei se eu já gravei com a Anita Shiba, que eu tenho ela, gente. Se vocês quiserem, depois eu até mostro aí no Brown. Agora só consegui as Star Power. Ó, Valen, agora só vai conseguir Star Power. Vamos abrir. Tem que aparecer um item restante. Opa! Só tô abrindo, gente. Tá muito legal abrir essas mega caixas. Vocês não fazem ideia. Opa! Aos sagaz, durante a sua investida, o dano do morto receberá reduzido 30% por 0,8 segundos. Nossa. Opa, meu Deus. Só tô conseguindo Star Power. Meu Deus, isso que é Star Power. Ó, vale. Okay. Ó, vamos ver se a gente consegue uma aqui. Mais uma. Vamos ver se a gente consegue Star Power pra você ver. Isso é uma Star Power. Ó, poder extremo. Star Power, em inglês, é poder estrela, tá, Vale? Eita, olha isso. Eu tô conseguindo o Dyna agora. Vou conseguir mais não, ó, fico olhando. Vamos ver se a gente consegue mais Star Power. Nossa. Velho, a gente não consegue estar. Oh, só fala que a gente não consegue mais. Agora não consegue mais. Tá pegando. Ó, esse daí, a Arapuca também não tem ali, não. Oh, meu Deus. Não, vai. Venha Star Power. Só vem. Vai. Né? Vale. Uhum. Vamos ver. Vamos ver se a gente consegue mais Star Power, que eu quero Star Power. Opa, eu não sei se isso daí existe não, Corvoa Bruta. Nossa, vai. Vamos entrar aqui. Vamos ganhar Star Power. Ganha, fi. Nossa, velho, não vem. Ou só falou não vem. Ó o tônico revigorante. Vamos ver qual falta, né? Falta da Shelly, Colt, Jesse, Bull. Quero pelo menos conseguir do Spike do Corvo que tá faltando. E do Gente, eu vou jogar ainda com vocês. Esse daqui eu só tô abrindo as caixas. No outro eu vou conseguir. Aí é do Corvo que eu queria. Opa, vamos abrir aqui. Vai. Abre. Vem, poder estrela. Aê. Finalmente um do Buu, né? O Buu marrento, parece. Olha o poder estrela. Bote letal.
vai, vamos ganhar poder. Opa! Outro do... Quer dizer, um do Carlinhos. Carlinhos, né, Valen? Uhum. Vai, vamos conseguir, vamos conseguir. Vai, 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 vai. A vila não vai vir mais, quer ver, ó. Ó, nas próximas... Uma. Aí, veio na... nessa daqui. Vai vir na outra, daqui, ver. Viu? Coleta sinistra. Eu sou sábio, gente, viu? Aê, ganhei mais um do Bo. Consegui aqui, Star Power, né? Opa, checkmate. Gente, eu não sei se eu postei no canal, mas eu consegui o checkmate. Passa no canal do Juninho também. Opa, esponja. Vai, ô, meu Deus. Mas tem que conseguir Star Power, né? Opa. Opa. Sombra curativa. Vai, vem Star Power, né? Né, Vale? Uhum. Vem Star Power. Hashtag vem Star Power. Ai, Star Power. Só vem, vai, vai, vai. Vocês viram que o Iagosnil postou música do toda vez? Eu acho que eu já consegui todas. Tá vindo mais? Ah, não, não consegui todas, não. Vamos ver se eu... Vem mais nada. Isso daqui, ó. Em Clock War Brawlers. Oh, meu Deus. Gente, eu acho que a gente vai ter que jogar com as Star Power que tem, né? Vamos jogar com as Star Power que tem aqui. Ô, louco! Meu, é aqui que consegue Star Power. Mentira, que é aqui que consegue Star Power. Vem, vem, Brawler, vem, Brawler. Nossa, louco, veio... A gente tem que abrir caixa diferente, ó. Caixa diferente. Ó, a técnica vem aqui, ó, nessa caixa brown. Clica aí. Ó, sai, entra. E agora você vem aqui, ó, abre uma dessas. Viu, gente, ó? Que dá certo. Nossa. Ó, você abre uma caixa ali na loja, abre uma mega caixa, vamos ver se vem alguma coisa. Meu Deus, só fica carregando. Aí. Opa, estão ganhando. É nessa caixa, caixa grande. E a gente vem aqui, ó, que é o Brawlers. A gente sai, a gente entra, ó. Daí abre uma caixinha. Puxa. Tá funcionando mais, não? Aê. Musicoterapia. E a gente conseguiu isso, gente. Jogar uma partida aqui com o Leon. E opa, opa. Joga uma partida aqui. 5, vamos jogar uma partida com o Leon e vamos ver se a gente sai bem. Ana. É, né, Vale? Aham. Uhum. Eita. É no gelo. Sim, é no gelo. Olha a musiquinha, gente.
Velho, sei lá, tô meio incomodado jogando aqui. Saí vazado daqui. Ah, eu acho que é por causa do gelo, sei lá. Recuperar um pouquinho de vida. É aqui que eu viro o The Flash. Nossa! Morri! Nossa, pega a gema, pega a gema! Velho, olha o tanto de gente assistindo. Oi, oi. Tá, já vou colocar. Não, coloca outro sozinho. Coloca sozinho, Valen. Nossa, gente. Olha o tanto de pessoa que tá assistindo. Mas eu não sei onde que muda. Puta. Oi. Puta, eu não sei onde que muda. Você não sabe? Nossa, gente, eu tenho que ir lá pegar. Vai, Leon. Nossa, nós vamos perder, nós vamos perder. Tô até vendo. Eu acho que é por causa do mapa que tá escorregando aí. Nossa, derrota. Que isso? O que tá acontecendo? Deixar um Tente Não Rir aqui pra você, tá? Isso. Vamos ir com outro brawler. Acho que eu vou ir de um brawler bem legal. Nossa, Astro. Gente, com o Curvo eu sou bom. Meu Deus! Olha a distância do tiro dessa... Meu Deus! Calma aí. Deixa eu ver uma coisa no amistoso. Tenta isso daqui, isso daqui, isso daqui. Tá. Já sei, viu? Com o Brawler que eu sei jogar. Jogar muito. Os únicos Brawler que falta pra mim, gente, é o Spike, o Eugênio e o resto. Quer dizer, Spike, o Eugênio, Corvo e Leon. Por isso que eu instalei pra tentar jogar com eles. Vamos pegar nossas caixinhas pra ficarem fortões. Deixa eu pegar aqui o Power Cup ficar forte. Essa Piper tá pensando que é quem, velho? Nossa. Acho que eu usei muito Autofire. Pelo menos... Ô, louco! 1.500 troféu! Nunca. Meu Deus. Oxi. Já coletei? What?
Velho, se for de 150, eu vou subir muito rápido. As skins do Mortis. Vamos ver a do. Vamos ver aqui. Vamos jogar com o Leon. Que? Calma aí. Não, isso não pode ficar assim. Eu tenho que vir com o Brawler dos Brawler dos Brawler dos Brawler. Já sei, Brawler que eu sei jogar. Não, não é esse daqui não. Ó, o Valen, eu tente não ver que ela tá assistindo. Meu, todo mundo vai de Jess. Parece que a Jess tá boa. Vamos vir aqui com o Eugênio. Olha o tirinho dele, como é que é bonito, velho. Legal que tem como. Nossa, ele tá com o Brock depulsante. Porque ele não escolheu a quarta potência. Ô louco, quem é? Será quem é que eu tô? Contra quem? Nossa, tem um Leon. Quantos que eu ganho? 90. Meu Deus, isso daí é os bichos mil graus. Esse é os bichos mil graus. Oxi. Tá. Vai ficar o... Gus... Vermelho. Calma aí. Rodolfo. Eu já sei do que eu vou. Spike se... Vou de... Meu Deus, Valen. Nossa, toma cuidado. Nossa, ô louco, você viu o que aconteceu? A gente não entendi, foi nada. Calma aí, tem o um coach coisado lá. Magno especial que eu gosto, né, Valen? Que é isso, tão gritando aqui, tem bêbado. Ah, é verdade, tá tendo... Os caras tudo doido aqui. Oxe, você está doido da cabeça, minha irmã. Você está doido da cabeça. Ele está doido da cabeça. Ele é o mini boy. Meu Deus, esse daí é o famoso mini boy, viu? Meu, só por causa disso eu vou de mortes bicho. Sim, eu vou de mortes bicha sombria. Calma aí. Vou ver com o que? O bot leal, sagaz. Acho que eu vou ir com o bot leal.
pá, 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 pá. Olha o tanto de gente que assiste. Gente, será que eu tenho amigos? Olha meu cachorro gritando aqui. Gente, eu acho que eu vou parar o vídeo que tá muito grande. Gente, eu tô tentando mexer pra parar o vídeo. Aí, agora sim dá pra...